Glória a Deus. Aleluia. Santo é o teu nome, Jesus. Você entendeu que você louvou nesta noite? Que você vai gastar a sua vida diante do altar? Será que é verdade isso? Quantas pessoas? Fala né, da boca para fora e muitas vezes não entende o que está louvando, o que está adorando. Será que você falou de coração isso? Hoje no nosso culto, tem alguns visitando nessa noite? Fique de pé, tem alguém? Não temos nenhum visitante. Temos ali, como é que a igreja diz? Seja bem-vindo em nome de Jesus. Fique com a gente. Nosso culto de doutrina, terminamos o livro de provérbios. Foi enriquecedor, foi ou não? Muito poderoso. São um livro de instruções para ter uma vida de sucesso. E hoje nós vamos dar início ao estudo do livro de Eclesiastes. O livro de Eclesiastes é um livro complexo. Nós sabemos que quem escreveu é um livro poético, é considerado um livro poético, tanto ele como Cantares né? é um livro poético e não é fácil a gente interpretar um livro poético. Mas qual é o sentido do que se trata esse livro? Esse livro ele é composto de vários temas. O primeiro tema, é o qual nós vamos estudar hoje, é o sentido de em busca de sentido para a vida. Você sabe qual é o sentido da vida? Será que você já parou para pensar? Qual é o sentido da vida? Ou você acha que você nasceu por nascer? Qual é o sentido? Muitos vivem buscando o sentido para essa vida. Então, nós iremos ver do capítulo 1 e o capítulo 2, que tudo é o capítulo 1, o. Sabe o Salomão que foi a quem escreveu? A, a, ele escreveu os três livros: escreveu o livro de Provérbios, escreveu o livro de Eclesiastes, e escreveu também o livro de Cantares. Eu creio que no livro de Provérbios, ele, o livro de Cantares, ele escreveu na sua juventude com todo o arrobo da juventude, com todo o arrobo da paixão que né, a juventude fornece. No livro de Provérbios, a gente vai ver um homem centrado, maduro. Né? Então, ele escreveu ali todos os ensinamentos para ter uma vida centrada, sábia. E o livro de Eclesiastes, a gente vai ver que já foi na sua velhice. Tem muitas pessoas que falam que Salomão não partiu salvo. Eu discordo, porque quando a gente vai ler aqui no livro de Eclesiastes, é por isso que quando eu começar aqui, eu vou correndo dizer a resposta que está lá no capítulo 12. Ele começa o livro de Eclesiastes, tendo uma percepção. Uma convicção. Ele começa o livro de Eclesiastes dizendo, versículo 2, dizendo, que grande ilusão. Em algumas versões tem vaidade de vaidade, que grande inutilidade. Nada faz sentido nesta vida. E é por isso que nesta noite eu quero que vamos ler. O versículo 12 ao 18, para nós entendermos o que é que Salomão quer ensinar para nós nesta noite. Vamos ficar de pé para ler o versículo, capítulo 1, versículo 12 a 18. Eu, começa dizendo, eu, pregador, o sábio, Fui rei de Israel em Jerusalém. Empreguei todo o meu coração a investigar e a fazer uso do saber para explorar tudo o que é realizado debaixo dos céus. Que fardo pesado Deus colocou sobre os ombros dos seres humanos para dele se atarefarem! Examinei todas as obras que se fazem debaixo do sol. E cheguei à conclusão de que tudo é vaidade, tudo é inútil. É como uma corrida sem fim atrás do vento. Não se pode endireitar o que é torto, da mesma maneira que não se pode contar o que está faltando. Então fiquei meditando. Ora, aqui estou eu com tanto conhecimento acumulado que ultrapassa a sabedoria dos meus predecessores em Jerusalém. Minha mente alcançou o ponto mais alto do entendimento e do saber. Por esse motivo, me esforcei ao máximo para compreender a sabedoria, bem como a loucura. E a insensatez. Contudo, o que aprendi de fato é que isso igualmente é correr atrás do vento. Afinal, quanto maior o saber, maior o sofrimento. E quanto maior o entendimento, maior o desgosto. Meu Deus, meu amado. Espírito Santo nos traz revelações da Tua palavra. Fala conosco, Senhor, nesta noite. Enche os nossos corações daquilo que o Senhor preparou para nós. Espírito Santo, dá-nos sabedoria, dá entendimento, dá-nos discernimento para entender tudo que o Senhor deixou para que através dessa palavra nós venhamos sermos despertados é o que nós te pedimos em nome de Jesus, podeis assentar? sim, te perguntando para o seu irmão você já se questionou qual é o sentido da sua vida? Salomão, nós conhecemos a história de Salomão Salomão foi o filho de Davi Salomão foi aquele que herdou o trono do seu pai. Nós sabemos que, como começou o reinado de Salomão, Salomão foi o homem a qual Deus se apresentou para ele, depois que ele ofertou ao Senhor, depois que ele abriu o coração para Deus, Deus se apresenta a ele e manda ele pedir o que ele quisesse. E ele pediu ao Senhor sabedoria. Ele não pediu prata nem ouro. E Deus disse a ele: Por que tu não me pediste prata, nem ouro, nem fama? Eu vou te dar riquezas. Aleluia. Glória a Deus. E nós conhecemos que Deus disse que não haveria, nunca houve e nem iria haver, homem. Dotado de tal sabedoria como Salomão, sabemos que Salomão começou o seu reinado muito bem, seguindo os conselhos de seu pai, mas por questões de, é, de ter se envolvido, porque Salomão foi um rei que teve mil mulheres, 300 princesas e 700 concubinas, rico de tudo aleluia rico até de problema porque se uma dá problema imagine mil mas a sabedoria dele foi tanto que ele soube administrar só que por causa dessas mil mulheres ele começou a servir deuses estranhos porque ele se casou com diversas que adorava outros deuses e, enfim, nós sabemos que nesse processo ele se perdeu. Né? E, como eu comecei dizendo, muitos questionam a salvação dele. E essa passagem aqui, ele começa a dizer que parou para analisar. Quem está falando agora aqui no livro de Eclesiastes não é mais o jovem cheio de rompante, apaixonado do livro de cantares. Né? Não é mais aquele. Maduro, sábio que escreveu todas aquelas ensinamentos no livro de provérbios, mas está agora aqui um velho, um homem que agora com a sua chegou à sua maioridade, parando para analisar toda a vida dele, e nesse parar para analisar ele chegou à conclusão de que Grande ilusão é a vida. Eu quero ressaltar aqui: que Salomão está fazendo uma perspectiva da vida, do sentido da vida, sobre ele como ser humano. Como ele, um homem sem Deus. Alguém está aqui? Essa perspectiva que ele está fazendo aqui é uma análise. De um homem vazio de Deus. Você vê que ele começa dizendo: que ilusão, que ilusão, que inutilidade, nada faz sentido. Aí no versículo 3 do capítulo 1 ele diz: que vantagem tem o homem em todo o seu trabalho, que tanto se dedica debaixo do sol? Que vantagem é essa? Por quê? Porque tem muitos homens, quando eu falo homens é a humanidade, que vive a vida toda procurando um sentido para a sua vida. E muitos acham que ter sentido a vida é ganhar muito dinheiro, é ser bem-sucedido profissionalmente. Mulheres acham que o, o propósito da sua vida é ter um casamento abençoado, é ter filhos, é ter marido. Mas Salomão faz aqui uma, uma introspectiva e começa a analisar a vida no contexto de um homem natural. E eu quero fazer um parêntese aqui para você ir logo para o capítulo 12. No final do capítulo 12, aquele que começa o livro dizendo, é tudo vaidade, é vaidade de vaidade, é tudo inútil, é correr atrás do vento. No decorrer do livro, nós vamos entender algumas passagens de tudo que se passa na vida, mas no final, e aqui que eu tenho a certeza. Convicção que Ele partiu salvo, porque Ele chega à conclusão, a qual nós chegaremos também nessa noite. E já chegamos. Aí Ele chega no, no, no capítulo 12, que é o final desse livro, no versículo 13. Ele diz: Agora que já disse tudo, tudo que tudo na vida que pode passar na vida de um homem Agora que eu já discorri tudo, e nós vamos ver em todo o livro ele disse: Eis aqui a conclusão a que chegamos. Ama! Aleluia! Eu acho lindo isso. Reverentemente a Deus. Aleluia! A Deus e obedece aos seus mandamentos porquanto foi para isso que fomos criados. Oh, aleluia! Então eu começo dizendo a você, meu filho e minha filha, você foi criado para adorar a Deus. O ser humano foi criado para adorar a Deus. O homem sem Deus não pode ser completo. O homem sem Deus, ele pode ter fama, ele pode ter dinheiro, ele pode ter uma vida de sucesso, uma vida profissional realizada, ele pode ter um casamento abençoado, mas sem Deus, ele é pura vaidade, é inútil, é vão. Aleluia. Talvez você esteja aqui nessa noite, Buscando sentido para a tua vida, buscando algo que dê sentido a essa vida, e Deus já começa respondendo ao coração de alguém aqui: que o que você está precisando não é de dinheiro, não é de fama, não é de sucesso, não é de alguém, porque, ah, para aqui um pouquinho. Tem gente que condiciona a sua vida, a sua felicidade a outro. Não, se eu casar, eu vou ser feliz. Casa e o problema, em vez de melhorar, piora. Não, se eu tiver um bom emprego, eu vou ser feliz. Tem um bom emprego e o vazio continua. Não, se eu tiver um carro, se eu tiver um carro, carro dos meus sonhos, aí eu vou ser realizado. Luta, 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 compra o carro e não preenche nada. Ai, mas meu sonho, meu sonho, meu sonho É ter uma casa, é ter uma casa com piscina é ter uma casa assim Luta, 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 compra a casa E o vazio está lá é, Usufrui alguns dias, sim ou não? Depois esquece piscina Esquece, fala aí uma coisa que tem numa casa boa É, é banheira de hidromassagem Vai recebendo aí Diga, eu vou enjoar às vezes chega no, no, na garagem, está lá o carro parado. O que é está que acontecendo? Tenho tudo, lutei, consegui. E eu profetizo que você vai conseguir. Mas saiba que o sentido da vida não é esse. Você nunca vai se sentir completo se verdadeiramente você não amar a Deus. Mas vamos voltar para o capítulo. Primeiro, ele para, no versículo 13, ele diz assim: empreguei, ou seja, peguei o meu coração e esmaguei, empreguei ele a investigar, para saber tudo, explorar tudo que é realizado debaixo do céu. Ele não está dizendo que simplesmente meditou. Não, ele se esforçou. Ele parou na sabedoria que ele já tinha. Ele parou e fez uma busca. Sabe, ele se empreendeu ali a pesquisar tudo o que fazia sentido debaixo dos céus. E chegou a um denominador: tudo é. Vão. Tudo é vaidade. Nada vale a pena. Por que tanta luta? Aqui para nós, você já viu como é o dia a dia do ser humano? Acorda de manhã, vai para o trabalho. Todo dia as mesmas coisas, você já viu? Volta para casa. E dorme. E vem para a igreja. E quando, vem, quando não vem para a igreja. Aí vai de novo para o trabalho. Aí é essa a conclusão que ele chegou. Ele está dizendo. Que vantagem tem o um ser humano em todo o seu trabalho? Volto a reiterar. O homem sem Deus. Lembre-se que ele está dizendo aqui, em busca do sentido. A gente está falando de buscar o sentido para a vida. Quando eu falo sentido para a vida, é você ser completo, sabe? É você parar e dizer assim: eu sou completo. Salomão, no versículo. Nesse mesmo versículo do capítulo 12 que nós lemos. Ele está dizendo, eu fui sábio, eu fui rei em Israel, eu me dediquei a investigar tudo. Ou seja, a sabedoria que eu tenho, que eu tive, eu empreguei para descobrir o sentido da vida. Aí no capítulo 12, parte B, ele diz: que farto pesado. É o homem que vive em busca do propósito sem Deus. É pesado demais, irmão. É uma busca incessante. Aí ele diz assim: é como correr atrás do vento. Quem consegue pegar vento aqui? É isso que acontece com o um ser humano sem Deus. É uma corrida em vão, em vão, em vão, em vão. É como correr atrás do vento, corre, corre, e não chega a lugar nenhum, e não alcança nada, e não pega nada. Tem uma hora que você para, reflete, e diz o que é isso, porque esse vazio, quantas pessoas nesse exato momento. É controlado por remédio, porque o vazio é muito grande. Ele diz no versículo 14: "Eu examinei todas as obras que se fazem debaixo do sol e cheguei à conclusão que tudo é inútil. É uma corrida sem fim." Hum. Aí no versículo 15 ele disse: "Não se pode endireitar o que é torto da mesma maneira que não se pode contar o que está faltando, ou seja, o homem vazio sem Deus, ele acha que não tem solução para ele. O homem que não conhece o poder de Deus, ele acha que o que está torto vai morrer assim, mas ele não entendia. O homem não entende, que o homem que conhece a Deus, sabe que para Deus não há nada. Impossível. O nosso Deus conserta. Futu o teu irmão, diga. Ei, o nosso Deus conserta. Mas o homem natural não sabe. O homem natural ele sente o vazio e, e diz: Eu não posso contar o que é que está me faltando. Eu não sei dizer o que é que está me faltando. Quem está entendendo? Aí ele para, olha para ele e diz, aqui estou eu. Versículo 16. Com tanto conhecimento. Aí ele chega também ao denominador que o entendimento e o saber só faz mais sofrimento. Oh meu Deus! Porque o homem, quando ele fala assim, essa sabedoria, ele está dizendo, a sabedoria do homem, a sabedoria natural. Porque a verdadeira sabedoria é a dos céus. E é essa que preenche o ser humano. Mas ele diz: a sabedoria, até isso é pesado demais. Porque da sabedoria dele, ele procurou preencher de todas as maneiras. Irmãos, no capítulo 2, ele diz assim, aí. É, eu me fiz experimentar o prazer em toda a sua intensidade e conhecer as alegrias da vida. Eu decidi experimentar tudo que era alegria. Eu não poupei os meus olhos de nada, o meu coração de nada. Ou seja, ele desembestou a ladeira abaixo. Só que ele diz assim, ó, que na sabedoria que ele tinha. Ele não permitiu que a loucura tomasse a mente dele. Porque, ó para cá, o homem que não tem a sabedoria mesmo, eu estou falando sabedoria mesmo do homem, ele pode se levar a tal nível de prazer ao ponto de enlouquecer. Aí ele disse, eu decidi experimentar de tudo que os meus olhos colocavam o olho. Por isso que ele casou com mil mulheres. Aí eu posso imaginar ele via a mulher, não, eu quero essa. Via a outra, eu quero essa. Ele tomou uma decisão. Nessa busca. De procurar o sentido para a vida. Ele disse assim: não vou me poupar de nada. Vou experimentar de tudo. Quantos em busca do sentido da vida tem feito isso? Quanto em busca de ser feliz troca casamentos? Não, com o segundo vai ser bom e não dá certo. Ah, com o terceiro vai dar certo não dá certo. E o quarto e assim vai lá. E nunca dá certo. Porque o problema está nele. Hum? Quantos procurando sentido para a vida se entregaram às drogas e à promiscuidade? Quantos? Tudo isso é buscando sentido para a vida. E Salomão disse, eu fiz isso comigo. E entendi que o prazer não faz ninguém feliz. Vou repetir. Ele entendeu que tudo era vaidade. Já viu homem quando está na idade da loba? Geralmente dizem isso, né? O homem sem Deus, né? Tem 50 anos, começa a olhar a mulher da mocidade e dizer, hum, já está velha para mim. Não está dando mais sentido à minha vida. O grande problema é que ele não entende que o vazio está dentro dele. Que não é uma mulher nova do lado dele que vai rejuvenescer ele. Sim ou não? E mulheres também. Quantas mulheres, a gente fala muito isso com o homem, mas quantas mulheres trocam seus maridos? Conheço diversas. Envelheceu. Né? Tem dinheiro, vou trocar de marido. Não é só homem, não. Hum. Inutilidade, vaidade, tudo é vaidade. Versículo 2 do capítulo 12: Ele diz: Só me fez concluir que do riso o que sobra é a tolice, e da alegria o que resulta é o. Aí nós vamos ver lá no capítulo 7, depois nós vamos estudar, que ele diz assim: que é melhor estar na casa de luto, no enterro fúnebre, do que estar numa casa de banquetes, de festa. Agora aqui para nós, quem é que prefere ser convidado? Está Num banquete ou no, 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 no culto fúnebre? Todo mundo vai preferir o banquete. Mas Salomão disse: é melhor. Está no culto fúnebre. Ele está dizendo que a alegria é vã. Quantos ri, chega em casa, entra no quarto e vai chorar. Porque o vazio está lá. Oh, e a verdadeira alegria só vem do Espírito, irmão. Aleluia! Não adianta eu dizer que eu sou feliz. Não adianta dizer que a minha vida tem sentido. E quando eu me deparo comigo, é um momento de você entender como está o teu nível espiritual. O meu nível espiritual não está top quando eu estou aqui com o microfone na mão dizendo: Receba, receba, Deus é bom. Ah, aleluia. O seu nível espiritual é quando você entra dentro do quarto. Você. Está você em Deus? Hum? Quando você acorda pela manhã que sabe que os problemas estão te esperando. Quem é você? Quem é você quando tá ninguém está lhe vendo? Porque tem gente que só é crente. Quando tem plateia. Sim ou não? Quando tem plateia, louva bonito, prega bonito, louva, é, é, ora bonito, eu quero ver você sozinho dentro do teu quarto. Você e Deus. Porque quem já entendeu, quem é preenchido por Deus, dentro do quarto está sozinho, mas está louvando, está adorando. Aleluia, porque a nossa alegria é constante. A pastora, assim, a senhora está dizendo que, que, que quem é crente não tem problema? Quem disse? Jesus disse: No mundo tereis. Mas quem é crente tem bom ânimo, meu filho. Ah! Quem é crente tem bom ânimo. Quem é crente vive de cabeça erguida diante de Deus. Quem é crente vive com a consciência limpa. Hoje eu estava conversando no meio-dia lá na mesa, dizendo, Deus joga tão duro comigo, e eu louvo a Deus por isso. Nas mínimas coisas, está eu lá, e é uma hora, na hora que eu estou tomando banho, que eu começo, eu te adoro, eu te louvo, meu rei, meu amado, estou tomando banho, de repente, Deus começa a falar comigo. Está na hora de você mudar, mudar com seus filhos, você prega muito, mas está agindo errado, Eu disse, errado. para de chamar de bagunceiros. Você não fala com eles, mas fala de, depois. Ai, a bagunça do quarto, são bagunceiros, só isso. Ei, a palavra tem poder. Quanto mais você chamar ele de bagunceiro, mais eles vão ser. Eu digo, eita, Jesus é verdade. Eu preciso mudar. Vou mudar agora, vou chamar filho meu, organizadérrimo. A gente erra, irmãos, mas Deus joga duro. Comece a praticar a palavra. Você não sabe que a palavra tem poder. Diga, é, papai, é verdade. Quem está aqui? Quem é você quando está dentro do teu quarto? Porque é dentro do quarto que se tira a capa, a máscara. Ai. Se é que você ora. Porque ainda tem aqueles crentes que nem ora. Nem ora para não ouvir a voz de Deus. Hum. E tem aqueles que entram na presença se justificando. É. Aleluia. Mas quem já entendeu que está no Santíssimo dos Santos Lugar, no lugar santíssimo, no santo dos santos, já chega com o coração aberto. Aleluia. Porque eu vou te dizer: ó, o meu pai não passa a mão na minha cabeça, não. Ele joga duro e eu quero. Cada dia eu digo mais. Senhor, me mostra onde eu erro. Por quê? Porque o coração do homem é enganoso, é traiçoeiro. E muitas vezes você está na prática do erro e seu coração está dizendo: Ei, tá bom, você está bombando. Você faz o que é que tem, está tudo certo. Então você tem que orar todo dia, Espírito Santo. Me faz ser sensível à tua voz. E coisa boa, olha para cá, coisa boa é ser admoestada pelo Pai. Você se sente amada. Você se sente querida. Seja o que for. Eu já lhe contei aqui que um dia ele puxou a minha orelha e disse, que você pensa que você é? Para estar julgando o seu irmão. Seu irmão não. Para estar falando de, do, do meu ungido. Disse assim, dele cuido eu. E eu aprendi. Então um homem que é cheio de Deus, aleluia, que já entendeu o sentido da vida, as circunstâncias não determinam quem ele é em Deus. Salomão se deixou levar por todas as vontades da carne. E ele chegou a um denominador: o prazer não faz ninguém feliz. E porque você só vive infeliz, desejando aquilo ainda que não tem, esquecendo de dar valor ao que já tem. Quem conhece gente assim nunca está satisfeito com nada. Não dá valor ao que tem já. E quer que eu te diga uma coisa? Enquanto você não aprender a dar valor àquilo que você tem, você nunca vai ganhar, receber aquilo que você deseja. Quem está aqui? Então no versículo 1, ele, ele, no capítulo 1, ele descobre que tudo é vaidade, é correr atrás do vento. E no versículo 12 a 18, ele descobre que até o saber não faz sentido. Então, aqui vai um recado para você que acha que o seu QI é lá embaixo. Para você que acha que não é sábio, como você gostaria de ser, de tirar notas 10, querido. A maior sabedoria não era humana. A maior sabedoria é aquela que vem do alto é o temor a Deus. Aleluia. Aleluia. no versículo 41, ele diz, bom, eu já, versículo 41, versículo 4, eu já me entreguei a todo tipo de prazer e descobri que o prazer não faz ninguém feliz, aí ele diz, eu tomei uma decisão também, concentrei-me no trabalho de edificar obras magníficas, construir palácios Edifiquei obras poderosas. Plantei imensos vinhedos. Projetei e mandei construir belos jardins e pomares. Quando você vai estudar as obras do rei Salomão, esse Salomão construiu impérios. Riqueza, ele, ele pegou a riqueza que ele tinha recebido do pai. Um reinado né, mais ou menos, fez esse reinado prosperar. O nome dele era famosíssimo. A tal ponto, lembra, quem lembra da rainha de Sabá? Que chegou lá, porque assim o, o, a água corre para o mar. Chegou lá cheio de presente. Quando ela chega no palácio, diz assim: é o que me falaram não é trazendo para minha palavra nem um pouquinho do que realmente é. Tamanha era a grandeza do palácio de, de Salomão. Eu imagino, irmão, tudo de excelência, tudo top, tudo, sabe, até os, os, os empregados. Mas ele também disse: nada disso. Tornei, versículo 9. 8, ele diz, acumulei para mim prata e ouro. Você está achando que é a riqueza que vai lhe trazer feliz, não é? Ele diz: eu acumulei prata e ouro. Riquezas incontáveis. Escolhi melhores cantores e cantoras para estar à disposição dele. Servi-me de um imenso harém. Experimentei os maiores prazeres que um ser humano pode sonhar. Versículo 8. Versículo 9. Tornei-me mais poderoso e famoso que todos os governantes. Diga comigo: fama, não preenche também ninguém. Vinha pessoas de longe conhecer a fama do rei Salomão, versículo 10: Ele diz: de tudo quanto os meus olhos e o meu corpo desejaram, não neguei nada, jamais privei meu coração de alegria alguma. Ele diz assim: ó, sabia desfrutar de todo o meu trabalho. Porque tem gente que nem isso sabe. Trabalha, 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 mas não sabe nem desfrutar do valor que do dinheiro que trabalha. Não sabe ir fazer uma boa viagem. Não sabe é, andar dignamente. É verdade, com medo de faltar. Porque o rico ele tem dois problemas. Quantos problemas? Primeiro problema ele quer ganhar cada vez mais. Ele não cessa, ele não, o desejo que tem dele de ter não para, ele quer ter mais a cada dia. Segundo problema, diga qual é, pastora: medo de perder. É, o rico ele não tem paz, porque ele tem esses dois problemas: ele não se farta de ter dinheiro, ele quer mais e mais e mais, e o outro problema é medo de perder. O rico ele não dorme direito, maquinando como pode triplicar, como pode multiplicar, e não sabe usufruir. Diga, mas eu sei. Viver plenamente. Aí no versículo 11, é que ele chega à conclusão final. Contudo, no momento em que passei a examinar tudo o que minhas mãos havia produzido. E o trabalho que eu tanto me esforçara com alegria para realizar. Compreendi que na verdade tudo não passava de vaidade. Um inútil e enorme vazio, como correr atrás do vento. Ou seja, não há qualquer valor real, nada útil em tudo que se faz debaixo do céu. Aí do sol. Aí ele chega, onde, ele chega um deno, outro denominador aqui. Até o meu trabalho e a minha riqueza é para deixar para um sucessor. Vê se isso não é fardo, não é pesado, irmão. Tem gente que bota filho no mundo, vive trabalhando feito um condenado, não, porque eu tenho que deixar para meu filho, eu tenho que deixar meu filho, seus filhos que se virem. Eu tenho isso comigo não. A mesma força que Deus me deu para trabalhar. Deu para eles, vá se virar para ter. Você não tem obrigação de deixar nada não. O que você tem que deixar, aleluia, para o seu filho. Isso aqui é o bem maior. Você pode não ter ouro nem prata, mas isso aqui, aleluia, é acima de toda a riqueza deste mundo. Futo teu irmão, diga, fica tranquilo. A maior riqueza é de graça! Oh, não custa nada! Aleluia! Glória a Deus. Tudo é inútil. Nós temos que entender que a nossa vida, Ele também disse, é como um sopro. É como um sopro. Você está achando que essa vida sua é o quê? Nunca vai acabar, porque o ser humano muitas vezes vive parecendo que nunca vai morrer. Meu filho. A vida diz a Bíblia diz que a vida é um sopro. Na mesma hora você nasceu. No outro dia você já morreu. A vida passa como sopro. A vida que nós vivemos hoje é uma construção, é uma base para definir a principal. Qual é a vida principal, pastora? A eterna. Isso aqui é base, é alicerce, é aqui que você decide como vai viver eternamente. Hum? É, agora é essa, tem gente que diz assim por mim: morreu, acabou. Quem disse que acabou? Morreu, começou. Hum. O projeto de Deus, quando criou o homem, foi constituir uma família para ele nos céus. Sim ou não? Só que Deus não queria só anjos lá não. Aleluia. aleluia. Deus quer filhos. O projeto de Deus sempre foi filhos. E o único meio da gente passar a sermos filhos de Deus, oh, aleluia. Glória a Deus. É nos tornando imagem e semelhança do teu primogênito, que é Jesus. Não existe outro meio. Não é por obra. Não é por por, por, por beleza. Não é por dois. Quem está aqui? Então é isso que Salomão deixou escrito. Pare de estar tá em busca do sentido para a tua vida. Quer ser feliz? Teme a Deus. Quer ser feliz? Aleluia. Verdadeiramente dá sentido à tua vida? Se volta para Cristo. Veja quais são os mandamentos do Senhor para você viver. E temer a Deus não é só vir para a igreja, não. Tem muita gente que frequenta a igreja todos os dias e vai para o inferno. Pastora. Huh? Está na Bíblia, naquele grande dia. Vai ter o quê? E qual é essa surpresa? Muitos dirão. Ele não disse poucos não. Ele disse o quê? Muitos dirão, Senhor, Senhor, e ele vai dizer o quê? Fasta-te de mim, porque eu não te. Olhe para cá. Como é que Deus nos conhece, irmão? Por que o Senhor está dizendo que o Senhor vai dizer afasta de mim porque eu não te conheço? Porque Deus só nos enxerga através de Cristo. Se as suas obras não forem as de Cristo, os céus não vão te conhecer. Porque a Bíblia diz que as nossas obras vou falar bem baixinho, bem baixinho, bem baixinho, que isso é forte. As nossas obras Definirá a nossa filiação. Eita. E quando a Bíblia diz as nossas obras, não é quem prega, quem abre porta, quem fica na porta como obreiro. Não. As obras da nossa vida, é como a gente se comporta, as nossas ações, as nossas atitudes, os nossos sentimentos, o nosso coração. Hum. Que muitos vêm para altar pregar e vai lá ver o coração trevas. Aí a Bíblia diz cuida, Jesus diz cuida, que a luz que há em ti não sejam Trevas. Ele está dizendo, cuidado, que todo mundo está olhando e achando que é luz, mas eu, como eu conheço o profundo e escondido, tô vendo que aí dentro tem trevas. Então, o que é que vai nos identificar a nossa filiação, as nossas atitudes? É como eu trato o meu irmão. É como eu ajo nos momentos difíceis que me apontam, que me julgam. É o meu comportamento dentro da minha casa, dentro da minha igreja, no meu trabalho. É isso que vai determinar a minha filiação. É porque tem gente que diz, mas Deus é amor. Deus é amor, sim. Ele te ama tanto que deu o filho dele para morrer no teu lugar, para você olhar para o filho e querer fazer igual. Ele te ama tanto que não quer levar você para o inferno. É você que está decidido ir, com as suas ações. Ainda abre a boca e diz assim, mas eu não consigo. Ouve, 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 ouve a palavra. Como foi pregado aqui domingo de manhã, mas não cai. Sabe o que é que acontece na hora da palavra? Ai, se fulano tivesse aqui. Não, aquilo ali é para é é fulano. Irmãos, a Bíblia fala conosco todo dia toda hora. Hoje mesmo eu disse, é verdade, Senhor. Quanto eu errei com meus filhos, eu incuti na vida deles aquela percepção de ter que ser, ter sucesso. Eu hoje estava conversando, me empreendi tanto para o melhor colégio de Salvador. Eles tinham que estudar no melhor colégio de Salvador. Todos os dois foram assim. Aquilo ali, para mim, eu estava fazendo o ápice de mãe. Oh, quanta ilusão. Tudo vai... Tarde. Porque no fundo, no fundo... É verdade, irmãos. Quantas pessoas faz sacrifício para pagar uma escola de um filho que não pode? Aí deposita toda aquela esperança, confiança daquele filho. E o senhor está dizendo: ei, tudo isso é em vão, é inútil, é correr atrás do vento. Por que, que tem que ser? Será? Quem quer ser alguma coisa luta e vai atrás. Mas quem não quer pode estudar no melhor colégio. Mas, pai e mãe, o seu maior trabalho é incutir na mente dos teus filhos a palavra de Deus. As minhas orações hoje para as minhas netas, aliás, sempre foi: coloca teimor, Senhor. Teimor, Senhor, teimou no coração deles, Senhor, teimor. Aí, muitos que conhecem meu filho Caio dizem assim: que ele é medroso. Porque é, pensa que só vive, trabalho para cá, trabalho para casa, tarde da rua ele não está em casa. Ainda não está como Deus quer, está que longe, mas vai chegar, porque Deus é fiel, mas também no mundo não vive, não gosta de nada do mundo. Então tem, tem tanto temor, temor a Deus, que diz assim: minha mãe, eu tenho medo até de pedir, porque eu não me acho digno, porque só vai para a igreja quando quer, e ele detesta quando eu falo, quando ele está aqui. Mas eu estou falando de temor, quem está aqui? Então, ele também aqui, é, é, Salomão, diz que há tempo para todas as coisas. Nós vamos estudar isso. Aleluia. Então, é esse entendimento que nós devemos ter. Pare de sofrer por coisas que é vãs. Fazendo parênteses, não estou dizendo que você tem que parar de lutar pela sua vida profissional, pelo seu trabalho, mas não deposite nisso a tua esperança. Porque do final o que vai ficar é o vazio, quem está aqui? Mas deposite no teu coração o desejo, aleluia, de estar vivendo o propósito de Deus. O homem só é completo, só é preenchido, quando a vida dele é o que a gente cantou aqui: gastar diante do altar. Aí você é preenchido, aí você é cheio, independente de quanto tem na sua conta bancária, independente de como esteja seu casamento, independente de como esteja sua situação financeira, você é completo. Aquele homem chegou ao entendimento. E o conselho que ele deixou: É teme a Deus. Futuca teu irmão, diga: Tema a Deus. Quer ser feliz? Pergunte para seu irmão: Quer ser feliz? Pastor, é cansativo, mas é. É para você também despertar. Quer ser feliz, meu filho? Teme a Deus. Obedeça esses mandamentos, porque senão você vai nadar, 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 morrer na praia. Não adianta você estar tá na igreja e não colocar em prática a palavra, é nadar na praia. A pastora só está mandando parar de vir para a igreja. Não, eu estou mandando você se endireitar. Se consertar. Vou trazer uma palavra aqui. Preguei lá na pituba e eu estou feliz com o que Deus me falou. Isaías 40, eu vou pregar aqui domingo de manhã. O Senhor dizendo: estou chegando, avisa para a minha igreja. E eu estou trazendo. Eu já estou pregando, estou dando spoiler. Estou trazendo comigo a recompensa. Aleluia. Diga para o meu povo que o pecado, porque Israel estava 70 anos no cativeiro, já estou terminando, quem está gostando, diga amém. amém. 70 anos no cativeiro, sofrendo e chorando. Quanta tristeza, quanta infelicidade, porque viver escravo é dor, irmãos. Viver sendo escravo é triste. E quando eu digo sendo escravo, tem gente aqui ainda escravo do pecado. É muito dor, é muito sofrimento. Você cai hoje, se levanta dizendo: Senhor, Senhor, me ajude. Aí acha que está falando, cai de novo. Quem é escravo, a dor é grande. Aquele povo vivia 70 anos na Babilônia. Chegou ao ponto que estava sem esperança. Aí papai levanta o profeta e diz: diga a eles, diga a eles, que o pecado deles já foi espiado. Mas olha para mim, diz assim: "Mas avisa". Clama em alta voz e diz assim: "Anunciador de boas novas", diga: está falando comigo?". Em direita as veredas e direita o caminho que o Senhor vai passar. Porque o Senhor vai passar com o seu galardão, com a tua recompensa. Pela tua obra, e se encontrar o quê? Caminho tortuoso, vai parar, a bênção vai voltar. Aplanai As veredas Ou seja, vai tirando, vai tirando Os espinhos, as ervas daninhas Tira Diga para o seu irmão, venha domingo de manhã que o pau vai comer Mas a bênção vai chegar Chega de viver dentro da igreja ouvindo, ouvindo e se fazer. Aí a vida não vai para lugar nenhum. O Senhor está dizendo: se tu soubesse o que eu tenho para você. Aí Deus fala para o povo da Babilônia de Israel: eu já tô chegando. Acabou. Acabou o tempo de escravidão. Levanta a mão. Acabou o tempo de escravidão. Você já é livre. Porque o povo continuava chorando. O povo olhava e dizia assim: irmãos, eu já fui em Jerusalém. Quem conhece a Bíblia, quem estuda a Bíblia, chega em Jerusalém e diz: oh, como a palavra se cumpre. Porque Jerusalém é linda. Israel é lindo. É primeiro mundo. É tudo chique. Até as, a, até as flores colorida, é amarela, é rosa, é vermelha, é branca eu digo, azul, que é isso? é diferente aí quando você vai estudar aqui em Jeremias Isaías, como Jerusalém ficou, Israel ficou detonado, foi queimado, destruído o povo sofria chorando ali na beira do rio que oh, quanta tristeza o povo estava sem esperança mas Deus levanta o profeta e diz, clame Clame em alta voz que eu estou chegando e comigo vem a recompensa das obras. Sua história vai mudar. Mas para de correr atrás do vento. A coisa que mais me dói é ver alguém sumir. Cadê? O que foi que aconteceu? Trabalho, pastor, há muito trabalho. Eu fico com pena. Não entendeu ainda o sentido da vida. Vai chegar no final e vai fazer como Salomão, tudo inútil? Quantos recebem a sentença de um câncer, aí vai para cima de uma cama, porque não houve antes de acontecer? Aí tem que parar. Aí tem que parar para refletir, para meditar em tudo que fez de errado na vida. Medita agora, antes que não chegue o dia mau. Está na hora de cair em si. Medita agora. Dá sentido à tua vida. Ah, pastora, mas eu estou desempregada. Aproveite esse tempo de desemprego. Mergulha. Vai buscar a Deus. Porque tudo na vida de um escolhido, já estou terminando. Tem um propósito. Tudo tem um propósito. Você não está desempregado porque só se você for preguiçoso. Se ficar só dormindo, está desempregado porque quer. Mas se você não é, e as portas estão fechadas, porque porta que Deus fecha, ninguém abre. Mas se a porta que Deus abre, também ninguém fecha. Mas ainda, porque eu estou desempregado, um propósito tem nisso mergulha no Senhor. Vem para a igreja todo dia, vai ler Bíblia todo dia, vai comer Bíblia, vai, vai mergulhar, vai ler livro para crescer isso aqui. Aí, quando chegar o tempo, você vai ver que Deus não vai abrir uma portinha, não. Ah, vai abrir um portão. Agora, já vi várias vezes, já estou terminando, mas quem está gostando, diga a terceira vez. O cara está caminhando direito, vindo para a igreja, de repente, pastora, abriu uma porta de emprego. É, meu filho, que bênção, glória a Deus, mas eu não vou poder vir para a igreja. Eu digo, fecha. Isso não é de Deus, é do diabo. Porque tudo que te afasta de Deus vem do cão. Porque Deus é Deus. Deus é Deus. Deus não vai te dar dinheiro para você se perder. Tem que atentar para isso. E quando você decide por Deus, meu filho, se prepare. Quando você decide, não, eu quero é Deus na minha vida. Aí Deus vai dizer, é? Eu permiti. Essa prova aí. Agora porque tu foi aprovado, ai Salomão. Deus chega para ele, pede o que tu queres. Pede, pede. Foi provado naquela hora. Se ele pede prata, se ele pede ouro, ele só tinha recebido isso. Mas ele pediu sabedoria. Sabedoria para quê? Para cumprir a tua vontade. A cuidar do teu povo. Ah! Sim ou não? Vamos ficar de pé. Vou falar bem baixinho. Você que deixa o dinheiro ainda ser o seu Senhor. Eu quero te dizer que o dinheiro não te traz felicidade. Vou repetir. Pastora, dinheiro ser o meu Senhor? É. Como é que você fica quando está sem dinheiro? Vai determinar quem é o seu Senhor. Não, não, olhe para cá. Ainda diz assim, é porque eu não sou irresponsável. Aqui para nós, Deus sabe quem é irresponsável e quem não é. Só que você está numa igreja, está tá, tá na presença do Senhor, aprendendo o que Filipenses diz. Não andeis por coisa, acabou. Não deixe, ainda diz assim, não deixe que seu coração se preocupe com nada. Diga para seu irmão, meu filho, nada é nada. Não pode pagar, não. Papai, ho, ops, está aqui. O problema é teu, eu sou teu filho. Eu tenho um pai, não sou órfão. E nem sou filho bastardo. Eu tenho direito à herança. Diga, eu tenho. Direito à herança. Está nas tuas mãos. Aí o negócio, ao invés de melhorar, aperta mais. Aí, papai, estou observando. Estou hum, vendo. Aí de repente, de madrugada, você desperta e vende automaticamente. É porque preocupação é isso. Todo mundo aqui sabe se preocupar, sabe ou não sabe? E por que você diz que não sabe meditar na palavra? Meditar na palavra é a mesma coisa de andar preocupado com o que vai pagar no outro dia. Aí, em vez de você se preocupar com o, a, a dívida, medita na palavra de dia de noite, de dia de noite, de dia de noite. E naquela área que está te preocupando, se for financeiro. Deus suprirá todas as minhas necessidades. Em Cristo Jesus, todo dia, toda hora, acorda de manhã e Deus suprirá todas as minhas necessidades. Em Cristo Jesus, pega os boletos tá pagos. Obrigado, Senhor, tá tudo pago, tá tudo pago, tá tudo pago, tá tudo pago. De repente tudo é pago sem você saber como. Porque tudo isso é treinamento para você viver a palavra. Aí, quando você é bastardo, aí começa a dizer: Isaías 40 diz assim: Diga ao povo de Israel e de Judá que pare de reclamar. Pare de dizer que eu não me preocupo com eles, que eu não lembro deles. Eita, meu Deus. Deixa isso para domingo. Aleluia, aleluia. Para de reclamar, para de correr atrás do vento, para de povoar só dinheiro, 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 casamento, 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 filho, filho, filho. Descansa, vem aprender a ter vida de qualidade. Tá no deserto. Deixa, aleluia, a sombra te guiar, mal nenhum vem sobre você, serpente nenhuma. Você tem dono, você tem pai, a sua felicidade está no Senhor, não está em casamento, não está em homem, não está em mulher. Hum. Imagine. Estava conversando com um bispo ontem, ele disse que tem já 20 anos também de viúvo. Aí disse, pastora, para a senhora é mais fácil. tá na frente de uma igreja, porque a senhora é mulher. Eu olhei para ele você acha, é? E você como homem, é com... eu como homem é complicado, pastora, é muito cansativo. Eu digo, me deixe. Me deixe, viu? que você acha? Aí a pastora Gil, não é não, meu irmão Você está enganado Olha a mentalidade, irmãos Um homem Quem está aqui? Aleluia para, Diga para o seu irmão, para de correr atrás do vento Porque é tudo inútil É tudo vaidade Tem gente, não vou para a igreja não Porque eu estou sem roupa nova tem gente que no aniversário da igreja não queria vir não porque não tem roupa nova, vai tomar vergonha em sua cara que Deus não está olhando para suas vestes e ninguém quem olhar, que olhe, quem está te vendo hoje vai ver você amanhã vestido melhor desta terra passe pela tua prova cantando louvor é uma calça só que tem passes bem passadinho, bem cheirosinha e ó com cara de príncipe e princesa. Porque o dia bom vai chegar. Amém. Levante as suas mãos para o alto, Pai. Obrigado, Senhor, pela Tua palavra. Aleluia. Espírito Santo, obrigado, Senhor, aleluia. Porque nessa noite nós aprendemos, meu Pai querido. Ah, papai querido Que tudo, tudo Que o homem conquista Que o homem corre atrás Sem o Senhor nessa terra é vão É vaidade Oh, pai, que os prazeres Deste mundo Não faz ninguém feliz O que faz a gente ser Completo, cheio de Alegria e feliz Senhor, é a tua Plenitude dentro de nós É o teu amor Amor nos preenchendo é a nossa identidade, no Senhor, porque nós somos um povo. Poderoso na terra, nós somos o instrumento da glória de Deus, oh Espírito Santo, que nós possamos, meu Senhor, entrar neste lugar, não de conformismo, Senhor, porque a tua palavra diz que nós não devemos nos conformar com este Século, a ah, tua palavra diz que nós devemos ser transformados. Pela renovação da nossa mente. Oh Papai, e quando a nossa mente é renovada, nós não nos acostumamos com miséria. Nós não, aleluia, nos acostumamos com escassez. Mas em meio à circunstância, aleluia, pela fé, nós cremos que tudo é passageiro, oh papai, quando nós estamos no Senhor, nós não vivemos nos comparando a vida do outro, do irmão, porque tem vidas, meu Senhor, que vivem uma vida inútil e vão, porque vive sempre se comparando com quem tem mais, aleluia, com quem é próspero, com quem é bem sucedido, mas nós entendemos, pai, que dinheiro não faz ninguém ser próspero, aleluia. Fama não preenche ninguém, mas aqueles, aleluia, que esperam no Senhor, aqueles que já entenderam que era o temor ao Senhor, oh, papai, aqueles que decidiram obedecer os seus mandamentos, esses são plenos, esses é que encontraram o sentido da vida. Diga para seu irmão, eu profetizo na tua vida que você encontre, meu irmão, o sentido para a tua vida em nome de Jesus. Amém! Você pode dar salva de palma para o Senhor. Aleluia!